Olá, boa tarde, bem-vindos todos ao terceiro fórum da mostra. Bom, essa já é a nossa quarta mesa e é uma mesa que entra mais nos aspectos criativos do audiovisual. Então, nós chamamos alguns diretores que estão com filmes na mostra e não necessariamente filmes, que acho que é justamente esse o ponto. Para compor essa mesa, eu chamo primeiro o Alê Machado, que está apresentando na mostra a animação Osmar, a primeira fatia do pão de forma. Alê? Eu acho que eu vou ter que. Eles já estavam lá começando a discussão, praticamente. Ale. Pode sentar ali. Na sequência, eu chamo Ricardo Laganaro. O Laganaro fez um filme em realidade virtual que está sendo exibido nas sessões de realidade virtual no Cine Sesc. E esse filme, A Linha, foi premiado em Veneza. Melhor experiência VR no Festival de Veneza desse ano. Ricardo? Bom, Sérgio Machado já exibiu vários filmes na mostra, uma figura bem conhecida na Mostra de Cinema de São Paulo. Mas esse ano o Sérgio, esse chegou antes. O Sérgio, ele está apresentando na mostra uma série. Então a gente exibiu os dois primeiros episódios da série Irmãos Freitas, que depois o Sérgio conta a história. E por fim, como debatedor, eu chamo o Thiago Lessa. O Thiago, ele responde pelo marketing da Globoplay e ele está aqui. Olá, bem-vindo. Para compor, na verdade, a gente espera todos os momentos dessa produção audiovisual, né? Então chegamos também à exibição. E para mediar essa mesa, eu chamo a Gisele Cato, que é editora-chefe do Arte 1. E a Gisele acabou de me contar ali no camarim, por isso que a gente demora tanto para chegar, que ela agora tem cuidado também das aquisições do Arte 1, então é uma mediadora também com muito a acrescentar ao debate. Bom debate a todos. Obrigada, Ana. Bom, boa tarde, prazer, uma honra estar aqui com vocês nesse terceiro fórum da mostra. É um espaço aqui, né, para a gente refletir, pensar um pouco sobre o audiovisual, produção de cinema no Brasil, também a forma como a gente vê cinema, que também tem mudado bastante. Tem acontecido uma revolução aí. Então, a gente hoje tem não só múltiplos formatos na área de cinema, mas a gente também tem muitas plataformas à nossa disposição. E a gente vai falar um pouquinho disso. Se a gente pensava que antes, para ver cinema, a gente usava basicamente dois sentidos, né? Visão e audição. A gente agora tem experiências que estão pedindo para a gente usar o corpo todo, né? Praticamente o corpo todo, enfim, envolvem outros sentidos do corpo. Então, o cinema tem de fato saído da caixa, se a gente pensar nessa caixa como a tela retangular da sala escura. E por isso essa nossa mesa chama Histórias Dentro e Fora da Caixa. Então a gente vai pensar um pouquinho nos desafios e o que vem pela frente. Vou começar com o Ale Machado. O Ale, enfim, diretor, começou a carreira com games e aí estreou no cinema dirigindo um curta de animação, A Lasanha Assassina. Eu acabei de saber que vai virar longa, né? Enfim. Em 2008, ele lançou o curta Osmar, a primeira fatia do pão de forma, que é um super sucesso, virou série de TV, virou longa-metragem. O Alê também é criador da série para TV Nilba e o Desastronautas, em 2010, é isso? Aí é uma produção TV Cultura e é sua produtora, né? 44 Tunes. O longa de animação do Gigante no Espaço, de 2017, e neste ano lançou uma comédia, O Amor Dá Trabalho, Leandro Hassum, Flávia Alessandra. Enfim, Alê, bem-vindo. Eu queria pegar carona nos personagens, nos pães de forma, nas fatias de pães de forma, Osmar e Oscar, Tá.
que no longa já lidavam um pouco com a chegada dessas plataformas lá em Trigueirópolis, quem assistiu vai entender, porque você coloca no filme Trigoflix, Trigonet e o Trigo, né? Enfim, você é um espírito mais otimista com relação a essa multiplicidade de plataformas e de meios de comunicação e de como as histórias podem se desdobrar? Ou acha que a gente tem que ver com uma certa cautela tudo isso? Não, eu sou super otimista. Eu acho que quanto mais opção, quanto mais lugar para a gente ver filme, melhor. Outro dia, numa lista de discussão, eu comentei alguma coisa de... alguém falou, não, a gente tem que ir falando da Condecine, que a Condecine não deveria existir, por exemplo, para a internet das coisas. Eu falei, olha, há 15 anos atrás, se alguém falasse que telefone ia ser o lugar onde você ia assistir filme, ninguém ia acreditar. Então, não vai te surpreender se alguém ver filme na geladeira. Principalmente elas veem assassina, né, que dá para ver na geladeira. Para mim, eu sempre o barato foi contar histórias. Então, eu fiz artes plásticas na faculdade e no começo eu fazia quadrinhos. Depois liguei para animação, fui para o game, enfim, eu já passei em um monte de coisas e eu vou colecionando jeitos de contar história. Eu acho que sempre, se você tem um bom personagem, ele consegue trafegar com facilidade numa série de TV, num longa 2D, num longa 3D. E assim por diante. Eu acho que a técnica é muito menos importante do que o carisma que o personagem tem e a história que você vai contar com ele. Então, para mim, assim, o segredo, acho que é a gente fazer bons personagens e bons universos. Se você tiver isso, você consegue desdobrar para uma série, para um longa, para um jogo. Enfim, é só você conhecer o melhor que a mídia te apresenta e conhecer muito bem o universo e conhecer também os personagens. Eu trouxe uma apresentaçãozinha aqui, vou mostrar um pouco de cada, vou correr para a gente ter os 10 minutos. Me controla, por favor. Enfim, isso aqui é um pouco do que a gente tem na 44 Toons. Hoje, a 44 é 44 Toons, a 44 Toons Interactive, que faz os games, e a 44 Filmes, que faz live action. Então, a gente não faz a distinção, mas são três empresas, cada uma trabalhando numa área distinta e sempre de uma maneira colaborativa. A gente começou em 96, desculpa estar em inglês, tá? Eu peguei de uma apresentação que era de fora. A gente começou em 96 fazendo esse jogo que tinha a Marisa Hort fazendo a Cleópatra. Esse jogo aqui é um filme, na verdade. Eu queria fazer cinema, na verdade, animação, mas fiz um jogo que contava uma história, no final a Marisa Hort aparece em filme conversando, você tem como interagir com ela. Depois a gente chegou a relançar esse jogo para iPad. Depois disso, a gente naturalmente se desenvolveu para 44 Toons, quando a gente começou a fazer animação, e aí foi muito importante entender o que a gente faz, qual é o nosso DNA, entendeu? Local e global, interação, tem que ser divertido, comédia sempre, universo pop, games sempre ligados, sempre pensando em... Nunca nasce um projeto pensando numa tela só. Transmídia, outra obrigação, e personagens únicos. E sempre a gente está ligado à fantasia. Então, isso você vai ver em qualquer trabalho que eu mostrar aqui, de qualquer tipo de mídia diferente. Nas séries, a gente tem aqui o Nilba, que foi a primeira série que a gente produziu, sendo a propriedade nossa. É a primeira série que foi vendida para os Estados Unidos para Starz, que Estados Unidos para americanos, né, não sendo para a comunidade latina. O Osmar também, que começou com uma parceria com o Lube, foi muito bem na TV Cultura, agora está virando longa. A gente vendeu para a Coreia, para Animax, Oriente Médio, Israel, Rússia, Espanha, enfim, hoje ele fala muitas línguas. Bobolândia, Monstrolândia, que é uma série nova, está com a Nickelodeon hoje e TV Cultura. E Tordesilhas, que é uma série de Bandeirantes que está na TV Cultura e no Amazon Prime. Um pouquinho aqui das séries, eu vou passar a introdução da série do Osmar para a gente entender qual é esse conceito. O
postmark, the first slice of the loaf. Onde a primeira fatia do pão de forma é rejeitada. Baking bread. Esse aqui é um baking bread, por exemplo. Que aqui chama quebrando o gelo. Mas enfim. Uma coisa que a gente quis muito fazer no Osmar é fazer uma série família. Uma série que os pais tivessem um nível de compreensão, se divertissem, e os filhos outro. E funcionou. Assim, é uma coisa que naquela época você ia nos eventos internacionais e falava que a tua série era family. Você falava, não, tem que ser 8 a 12, 4 a 5. Era muito delimitado. E eu acho que a gente conseguiu, porque a gente tem um recall de pessoas de várias idades que assistiram Osmar e conseguiu se identificar por alguma coisa. De filmes, a gente tem o Bugiganga no Espaço, que estreou em 2017. Foi uma loucura fazer um filme de ficção científica em 3D, estereoscópico, que é os dois olhos, né, de óculos. E para o Cinemark, a gente fez uma cópia que as cadeiras tremiam, que era aquele D-Box. O Osmar é o filme que está na mostra esse ano. Ele vai ser lançado comercialmente ano que vem. E a Lasanha Assassina, que está em produção, que é uma técnica que a gente está misturando. É um filme... É uma sátira de terror. O Zé do Caixão aparece de novo. Ele já gravou as vozes, já está trabalhando, fazendo ele animado. E deve chegar daqui a 2 anos. O Bugiganga, aqui é o lançamento. É um filme que ele teve um lançamento muito legal. Ele está indo bem, estamos vendendo fora. Algumas imagens do Bugiganga. Estava falando até lá atrás, assim, para a gente conseguir a qualidade que a gente queria. A gente acabou trabalhando no final da produção na Índia para conseguir um render interessante. Lembrando que render é o computador calculando tudo que você planejou para criar essa imagem aqui. Então, cada imagem demorava 10 minutos para ser feita. Você pensar que são para 2 olhos, então era uma render farm gigantesca. Tem um trechinho aqui também. The Confederation has maintained universal balance and harmony for 100 universal cycles. What you call balance is nothing but stagnation. Change is what this universe needs. Can't you see? It's an invasion! All soldiers to the attack! Intelligent life out there. Well, that's another reason why we're gonna get you out of this mess. They're so cute! And there goes Marianne Bassbaum, adding 7 more weirdos to her BFF club. I don't believe it! A chupacabra! E aqui, o Osmar, o cartaz do longa, e o trailer, esse sim em português. Poderia ser apenas mais um café da manhã, se Osmar não fosse tão cascudo. Ser uma primeira fatia do pão de forma não é moleza. Minha casca é dura e minha vida é ainda mais dura. Depois de tentar alguns trabalhos maravilhosos... Quando eu li trabalho com vendas, imaginei outra coisa. Ai, o emprego era a maior furada. O jeito foi ser artista mesmo. Também tem figuras indigestas. Isso vai acabar com a nossa audiência! Esse mental tá frito! Só não dá para perder o apetite em um filme com Márcio Neves. O jogo ainda não acabou, pessoal! Leandro Hassum. Eu também adoro esses joguinhos, mas agora não é hora, Osmar! E Monique Alfradique. Ele é famoso! Selfie! Fica, cara, fica! A primeira fatia do pão de forma, breve nos cinemas. Esse lugar é meu. Bom, e aqui algumas coisinhas da Lasanha Assassina, que são os concepts que a gente está trabalhando em cima disso para fazer o filme, com citações de filmes de terror clássicos. Bom, muito por consequência, a gente tinha alguns roteiros de live action, mas sempre com histórias fantásticas. Então, tinha uma história que era a história de um espírito que morria
que era um funcionário público, que ele tinha que voltar e cumprir uma missão. E eu contei essa história para o Leandro nas gravações do Osmar. Minha ideia era contratar o Santucci, o Cursino, para trabalhar no roteiro, são pessoas que eu conheço. Aí o Leandro falou, não, Ale, faz você dirige a série, você faz o storyboard, você vai... Por conta do Leandro, eu fui para frente e dirigi. Olha que o bichinho do live action me mordeu. Hoje em dia eu não consigo mais parar de fazer. Então aqui tem um trailer. Anselmo passou a vida inteira sem ajudar ninguém. Atende o telefone? Tem que esperar dar até o quinto toque. E se for o Dr. Magalhães? Caguei pro Dr. Magalhães! Anselmo! Já tô, me caguei tudo. Mas um dia todo mundo sente o peso do destino. Você morreu, Anselmo. Agora, para escapar do inferno... Esse é o trabalho, Lucas. Vai ter que voltar pra Terra pra ajudar duas almas gêmeas. Solteira, 37 anos. É, vem cá, né? Bora lá pra Terra conhecer o casal. A gente não quer só comida. Sério? A gente quer bebida, diversão, balé. Poeta, gosta de recitar. Não quer te mostrar? Ei. É o cara mesmo. Nossa, tomara que seja irmã. Tomara que não seja irmã, no máximo uma prima distante. O problema é que bancar o fantasma no Sérgio não é nada fácil. É complicado pra mim aqui, hein? Como é que vai trocar este filé mignon por aquele brócolis sem sal usando aquela calça de Aladim? Vai ser difícil, hein? E atenção com as regras. Proibido o espírito de honra. Que bom que você veio. Veio comigo. Acabei aqui. Posso ir pra sua casa? Hã? Muito cuidado com esse senso, que isso aqui vai perturbar tua cabeça. Que cheiro é esse? Senso é doido. Esse trabalho vai ser o maior desafio de sua vida. Quer dizer, da sua morte. Leandro Hassum, Flávia Alessandra, Bruno Garcia e um elenco de outro mundo. Ai, meu Deus do céu. Oi, ele vacilou, meu irmão. Tava tudo no esquema. Dois, o mais bifo, moleque. Inferno, né? Tempo de brasileiro. Ainda bem que eu sou nobre. O amor dá trabalho. O seu, da moça. E o rapaz ainda, queria com bastante pimenta? Não botar no bumbum do Luanda. Eita! Bom, e fora a parte não interativa do que a gente faz também sempre jogos relacionados ao que a gente faz. Até hoje, os jogos sempre foram apoios. Apesar de a gente ter nascido fazendo jogos, hoje os jogos eles funcionam muito mais para vender as séries, aumentar a audiência e atrair mais gente. Por exemplo, para vender hoje é obrigatório você ter dois jogos de web browser e mais um de iOS para você vender para alguns canais lá fora. Vou cortar aqui e vou mostrar para o direto. Aqui é onde a gente começou o Enigma relançado em 2012. O Bugigang hoje vai virar um jogo que eu vou mostrar aqui no final. Primeiro jogo do Nilba, que foi lançado junto à série, ainda no iTunes e no Android. Tá aqui, ó. Esse jogo, por exemplo, simplérrimo, foi feito por pedido do da Stars para colocar. Foi sozinho, foi no próximo. E fica normalmente hospedado no site do canal. E esse é um jogo que é o Bread Runner, que está no. Ele é gratuito e tem microtransações no jogo, que você também está no iOS e Android.
E esse é um jogo bem grande que a gente está desenvolvendo, que é baseado nos personagens do Bugiganga, mas é um jogo de aventura dentro do universo expandido. É uma história que se passa depois do longa. E finito. É isso. Passei muito bem. Ricardo Laganaro, se a gente der um Google, seu nome fica grudado numa descrição que é de o cara de realidade virtual no Brasil. É isso mesmo, né? Você tá aí com um prêmio quentinho, você voltou do Festival de Veneza com esse prêmio de melhor experiência em VR com a linha. Enfim, é sócio da Árvore, um estúdio justamente focado em produções em realidade virtual, games. Antes disso, o Ricardo trabalhou na O2 por 9 anos. Os 3 últimos já foi bem nessa área, né? Responsável pela área de efeitos visuais e 3D, né? Bom, o Ricardo fez a experiência assim, né? A experiência que recebe a gente ali no Domo, no Museu da Manhã, no Rio. Antes, para te passar a bola, Ricardo, eu ia te perguntar um pouco na cola e na carona do que o Ale falou. Se existe história, e vendo a linha ontem, se existe história que só pode ser contada, ou é melhor contada ainda na tela retangular, de um jeito tradicional, e história que de fato precisa ir para a realidade virtual, e se fazer essa escolha é hoje um grande desafio para vocês, como diretores, quer dizer, escolher esse formato e resistir, de repente, a esse apelo da tecnologia, né? Porque você também é esse cara interessado no melhor jeito de se contar uma história, né? E eu acho que achar esse jeito é hoje também um desafio muito grande diante de tantas possibilidades, né? Sem dúvida. Bom, em primeiro lugar, boa tarde. Obrigado a todo mundo que está aqui. É muito legal estar na Mostra de Cinema fazendo realidade virtual. E já começando respondendo a sua pergunta, sim, acho que a principal coisa que a gente tem que pensar é por que fazer realidade virtual, né? Principalmente porque nos últimos anos virou uma palavra meio da moda. Os dois já começou a virar palavra feia de novo. Mas, né, começou, todo mundo queria fazer alguma coisa em realidade virtual só para falar que estava fazendo algo em realidade virtual. E tem que pensar muito bem por quê, né? Eu sou um, assim, fanático e quis fazer audiovisual por causa do cinema. Sempre vou querer fazer coisas na tela retangular também. E acho que tem coisas que ela é imbatível. Um meio que aparece nunca mata o outro, né? Ele só aumenta as possibilidades. Mas eu acho que tem uma coisa muito legal da realidade virtual, e é isso que eu estou explorando um pouco. Quando a gente... Você até conversou um pouquinho lá dentro também, né? Quando a gente vê um filme, quando a gente lê um livro, a maioria dos meios de comunicação para fluir um conteúdo, a gente acaba esquecendo do corpo um pouco, né? A gente só olha e ouve. E tem horas que é isso que a gente quer e é a melhor coisa mesmo. Mas hoje em dia, com a profusão de telas e estímulos que a gente tem, a gente está cada vez mais parado olhando coisas e fazendo menos coisas, né? E a sensação que eu tenho, e um pouco dos estudos que eu tenho, e as conversas com artistas, pessoas pelo mundo que vem pesquisando, é que essa desconexão, né, da gente, do cérebro com o resto do corpo, muito incentivado por essa coisa de que a gente tem estímulo rápido, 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 e o cérebro absorve, mas isso não quer dizer que a gente de fato está absorvendo com o corpo inteiro, né? E essa série de doenças modernas que a gente tem, como depressão, como ansiedade, como estresse, como fomo, estão bem relacionadas a isso. Eu acho que a realidade virtual, ela tem uma possibilidade meio única da gente voltar a fruir conteúdo intelectual usando o corpo inteiro, né? Se a gente para pensar na história da humanidade, principalmente antes da Revolução Industrial, quando a gente começou a sentar na sala de aula para ficar quieto e ser um bom operário e aprender a respeitar o sinal para fazer as coisas e tal, a gente aprendia a interagir com o mundo, com o corpo, né? A gente se relacionava com o corpo e pensava com o corpo inteiro. E esses dois últimos séculos, principalmente, três últimos séculos, a gente começou a ter essa noção que até nosso querido Shakespeare, né, do penso, logo existo, né? E que parece que vem se provando cada vez mais um pouco equivocado, né? A gente não tem um corpo, né? A gente é o nosso corpo.
né? A gente tem essa noção de que o cérebro é o chefe e o corpo é só um receptáculo que está ali para servir o cérebro. E cada vez mais a gente está estudando, né, falando em cognição corporificada e outras formas de aprender e tal. E parece um papo muito cabeça e muito maluco e muito longe do que a gente faz, mas eu acho que não. E é isso que aí, quando eu comecei a trabalhar com realidade virtual, eu me toquei que depois de 15 anos fazendo conteúdo para tela plana, eu nunca tinha parado para pensar no meu corpo fazendo conteúdo. E nunca tinha parado para pensar no conteúdo do espectador. Né? Você já toma por certo que ele vai estar sentado em uma cadeira olhando para frente, não interessa o corpo, não interessa nem se ele tem um corpo ou não. E aí, quando você vai criar conteúdo de realidade virtual, a primeira coisa que você tem que pensar é isso. Né? A pessoa está bem sentada ou está de pé? A pessoa vai se mexer ou ela vai ficar parada? Como que ela vai curtir essa experiência? E aí, estudando cada vez mais, o que a gente vê é que abre um leque de possibilidades para se contar histórias, que você pode ter uma vivência com o seu corpo inteiro, se mexendo, se relacionando com outras pessoas, que isso também é uma coisa que assusta quem ouve falar de história em realidade virtual e acaba não ainda tá tão dentro desse mundo, né? Ah, isola, você fica sozinho, um óculos, isolado do resto do mundo. As experiências mais legais, as coisas que mais são interessantes em realidade virtual são sociais, são encontros, né? E aí você poder começar a fazer, como quando a gente é criança, quando a gente brinca num quarto, que você joga todos os brinquedos no chão e se mexe, e se movimenta, e sobe, e desce e tal, aí é a hora que eu acho que as histórias começam a fazer sentido em realidade virtual. Né? Se você precisa sentar, esquecer que existe um corpo e ouvir e ver algo, e eu não estou falando isso como um demérito, eu gosto muito ainda, mas, e assim como ler, né? Que é maravilhoso, mas eu acho que isso sempre vai ser melhor feito nesses outros meios. O que a realidade virtual tem de interessante, e aí pegando o gancho do Alinha, né, que é uma experiência para quem não viu. Alguém aqui já viu? Legal, já tem gente que viu, isso é bom. Quem não viu, acho que convido para ir lá no CineSesc fazer, tem um espaço bem legal da realidade virtual, ainda pequenininho, ainda está começando, mas a gente tem que incentivar e vão ter outros lugares para fazer. A gente vai colocar em cartaz nas lojas que a gente tem aqui na cidade de São Paulo, em Curitiba também vai entrar, mas o lance é quando a gente fez o Alinha, só para voltar, é uma história de amor numa maquete de São Paulo na década de 40, em que você acompanha o Pedro, que é um entregador de jornais e que é o único boneco dessa maquete que tem o joelho articulado, então ele pode pedalar por toda a maquete. E pedalando por São Paulo da década de 40, ele sai na 9 de julho e chega no Jaçanã, passando pelo centro, passando pelo Parque da Luz, e acaba encontrando a Rosa, que é a única boneca da maquete que tem cotovelos articulados, e por isso ela cuida das flores da maquete. E aí os dois estão presos em trilhos diferentes, e você, de alguma forma, o seu corpo vai ajudando essa história a andar para frente, e você... Quando você olha uma maquete, pelo menos eu, a primeira coisa que eu quero fazer é sempre mexer, você não pode, né? Porque estraga. Nessa você pode, e você ajuda as coisas a acontecerem. E isso faz a história andar. E aí uma coisa que eu venho estudando muito também, os games, né? Que eu acho que os games estão chegando numa maturidade muito interessante, que tem a ver com os graphic novels, né? Na década de 80, a geração que nasceu e cresceu consumindo games, está produzindo games agora, né? Então, se você pega os games indies, eles trazem temáticas, questões adultas. A gente tem jogos extremamente profundos, jogos extremamente filosóficos e jogos que trazem a interatividade como metáfora narrativa mesmo. Você faz coisas no jogo chorando porque você tem que fazer, né? E quem vem do cinema tradicional e olha isso no primeiro instante acaba achando que a narrativa sempre é extremamente oposta à interatividade, né? Quando tem interatividade é jogo, quando tem narrativa é história, e uma coisa não se mistura com a outra. E esses jogos vêm mostrando isso, e a gente começou a pensar, né, como fazer as interações que você tem ao longo da história na maquete com o Pedro e a Rosa serem extremamente significativas para a história. E aí, voltando à história do corpo, a gente começou a estudar um pouquinho dança, né? Se a gente precisa entender a gramática do movimento do corpo e entender como se mexer provoca emoções na pessoa, né? Os bailarinos são as pessoas que melhor sabem isso. Então a gente começou a estudar bastante dança, a gente fez vários workshops com a equipe inteira lá na árvore. E a gente começou, quem fizer a experiência vai entender, parece tudo muito maluco, mas fazendo é fácil, não dá para falar sobre, tem que fazer.
você vai entender que os movimentos que você faz na maquete ao longo da história acompanham o arco narrativo e como você se mexe é extremamente conectado ao que acontece na história dos personagens e com o que vai acontecendo com você até um ponto que vocês todos estão meio juntos ali, né? Então, acho que foi isso que acabou dando certo em Veneza, né? Porque Veneza é um festival, o festival cinema mais antigo do mundo, só que eles têm uma cabeça muito aberta, acho que por conta da Bienal de Arte, né? Eles têm uma Bienal de Arte que é gigante, então eles não consideram, foram os primeiros, acho que a botar filmes de VOD no festival, foram os primeiros a mostrar episódios de série de TV no festival, e dos grandes, os primeiros que incentivam a realidade virtual, e assim, não é um incentivo qualquer, nos dois últimos anos eles fizeram uma ilha com 40 experiências, né, do mundo inteiro, uma curadoria incrível. Mas ainda tem um pouco uma separação, lá na competição tinha, né, categoria linear, que aí é um vídeo 360, ou história sem interação, e os interativos. E os interativos vão muito para aquela história da experimentação. É extremamente sensorial, é muito mais próximo das artes plásticas do cinema, muitas vezes, que é incrível. E o Alinha tem uma história muito forte, com começo, meio e fim, dois personagens, se passa num lugar que as pessoas reconhecem, né? Porque também tem muito isso na realidade virtual, tem essa sedução de você vai para a Lua, você vai para Marte, você vai para dentro de um buraco negro, e aí você acaba não vendo histórias, entre aspas, pequenas, né? Uma história de uma cidade, de um cara que gosta de uma menina, né? E aí trazer isso para esse formato, interagindo, e o corpo da pessoa como ferramenta narrativa, chamou muita atenção. E aí a gente acabou levando, né? Porque acho que Veneza está preocupada em descobrir, na realidade virtual, o que é o cinema dentro da realidade virtual. E essa experiência acho que começa, junto com algumas outras que estão sendo feitas no mundo, a dar pistas boas disso, né? É uma história que não cabe num filme, porque tem você, e você precisa estar se mexendo nela, mas é uma história, né? Ela pode ser contada como um filme, né? Assim, quando você vai contar dela, não é só assim, a parte sensorial. E é isso que me fascina, assim, na Árvore aqui a gente vai sempre para o entretenimento, sempre para o consumidor final, a gente, por hora, todos os conteúdos que a gente faz não são para marcas, para outras empresas, tudo que a gente faz é sempre voltado para o espectador final, a gente quer ajudar, acho que está mudando um pouco a cultura de produção audiovisual no Brasil, né? A gente sempre era muito focado na produção, eu quero produzir depois, dane-se, né? E agora, olhando sempre para o público, e o jogo, a gente faz dos jogos, que sempre tem um aspecto narrativo, e das histórias, que sempre tem um aspecto interativo. E aí a gente fica brincando nesses leques, e é muito legal, porque aí você acaba misturando disciplinas completamente diferentes, né? No cinema, quando você faz, normalmente acaba a gente conhecendo gente que faz cinema a vida inteira, que é incrível, eu amo estar com esses encontros, mas na realidade virtual a gente está tendo que se encontrar com pessoas com quem a gente nunca conversou na vida, né? E aí aprender esse diálogo em comum, criar um repertório em comum, um vocabulário em comum e criar as experiências, quando funciona acaba dando muito certo e é bem bonito, assim. Então acho que é isso, depois acho que a gente continua falando mais, quem quiser discutir sobre. A linha é bem feitinho, né? Mais ou menos, né? A linha é bem feitinho, assim, achei que você tá no caminho. E é bom que eu já sei que a gente vai encerrar com um passo de dança seu aqui agora. Estudar dança com o corpo, não sei nem o que eu saiba dançar. Não, é demais, a linha é incrível, de pirar. E acho muito legal que vocês dois falaram, o Ale falou da formação em artes visuais, né? E eu acho que essas produções e cada vez mais essas fronteiras estão diluídas, muito mesmo. Acho que a gente tem uma dificuldade, o canal tem, e às vezes de classificar mesmo, porque são gavetinhas que a gente inventou, né? O homem inventou um pouco pra gente se organizar, pra gente navegar no mundo. Então a gente fala, isso é cinema, isso é dança, isso é artes visuais. E cada vez mais a gente tem obras que a gente não consegue dizer o que que é. E aqui a gente tem exemplos disso exatamente. Estou usando esse gancho para passar a bola para o Sérgio, que tem um cinema, para mim, que sou da área de artes visuais, falo muito com artes visuais, é um cinema muito plástico e tenho certeza que ele passa por esse caminho também. Então a Renata falou de como eles usaram a dança, enfim, essas áreas elas estão conversando cada vez mais e talvez a gente tenha que em algum momento rever mesmo essas classificações, porque elas vão empobrecendo, né? Quando a gente encaixa em gavetinha, a gente, enfim, são rótulos.
O Sérgio estreou no longa com também uma estreia pequena, uma coisinha, Cidade Baixa, né? Coisinha assim, lá em 2005. Mas enfim, você já tinha feito longa em documentários, né? Do Mário Peixoto, um super documentário, Onde a Terra Acaba. É, tem muitos outros documentários. 2014 lançou um documentário sobre famílias, né, que se acompanhou, que inscritas no Bolsa Família. Esse foi feito com o Fernando Coimbra junto, né? Isso. 2016, A Luta do Século, já entrando em um pezinho no box, falando do Todo Duro e do Holyfield. Na ficção, Quincas Belo d'Água, Tudo que Aprendemos Juntos. E, enfim, vou resumindo bem aqui, Sérgio, mas para chegar em Irmãos Freitas. E para passar a bola para você, Irmãos Freitas, um projeto para contar a história do Popó, do Luiz Cláudio. Você resume quase uma tragédia grega, né? Enfim, fascinante essa história. Começou como um longa, e no meio do caminho, não sei se meio do caminho, mas enfim, ao longo do processo, o formato é a série. Queria que você contasse como é que foi. Como é que foi essa mudança? Foi dolorosa? É, na verdade, a ideia dessa história, de contar a história do Popó, ela é bem anterior, assim. Ela começou, ela vem da época do Central do Brasil. Na época do set, na época que ele estava preparando o filme, o Walter Salles, ele era obcecado, ele via as lutas, e aí falava, não, eu preciso fazer um filme, esse cara é um personagem extraordinário. E eu era estagiário, comecei como estagiário, depois virei assim em direção do Central do Brasil, e eu estava tão pirado ali, né, fazendo filme, procurando o menino para fazer, que eu não acompanhei tão de perto a trajetória do Popó, mas sempre o Valtinho falava. É, ao longo dos anos, na época do Central, ele falava muito disso, que ele falou, não, vai ser meu próximo filme, vai ser fazer a vida do Popó. E aí, nos últimos 20 anos, ele sempre, a cada 2, 3 anos, ele volta com essa história, às vezes falando que ele queria fazer esse filme do Popó, e às vezes me sugerindo, o seu próximo filme tem que ser sobre o Popó. E eu nunca, na verdade, nunca tinha parado para conhecer a trajetória do Popó. Nunca, não fui fã exatamente dele. Eu curtia Maguila quando era moleque, assim, mas Popó não conhecia tanto. E aí a gente ficou anos conversando sobre isso, e ele com essa ideia muito fixa. Aí é mais ou menos uns 9 anos atrás, eu lembro quando eu assisti o filme, aquele filme do Christian Bale e do Mark Wahlberg, O Vencedor. Aí eu saí do cinema e falei, pô, vou ligar pro Valtinho agora. Saí empolgado de ver boxe, eu nunca tinha visto assim uma tela grande daquele jeito. Aí saí do cinema e falei, pô, vamos fazer o Popó? Ele falou, vamos, vai ser meu próximo filme, você dirige, vamos ligar pro Popó. A gente ligou para ele, ele topou imediatamente fazer o projeto. E aí a gente começou o processo de estudar a vida dele e tudo. E a gente passou 5 anos obsessivamente tentando contar essa história numa longa-metragem. É, primeiro eu contei com a Marcelo Gomes, escreveu comigo, a Gabriela Amaral. Aí depois ele tem o Valtinho, o Walter Salles, tem na produtora dele, na Videofilmes, um núcleo de roteiristas, que a gente se reúne com uns 15 roteiristas. A gente trabalhou nesse núcleo o tempo inteiro. Isso demorou muito tempo e a gente nunca conseguia chegar num resultado bom no roteiro. Ou a gente fazia um roteiro de 6 horas, de 400 páginas, ou a gente ficava muito superficial, porque, na verdade, o que eu descobri que, na verdade, a grande história do Popó é a história do irmão dele, o Luiz Cláudio, que era um cara que foi moldado para ser um gênio do boxe, um cara que foi moldado para ser um campeão. E na hora H não conseguiu, e o mais novo, que era um cara que era um zero à esquerda, que ninguém esperava, virou 4 vezes campeão mundial. E aí, chegando lá, eu descobri que, na verdade, tinha uma história muito forte dos dois com a mãe, eram os dois o tempo inteiro competindo pelo amor da mãe. E foi completamente impossível resumir essa história em 2 horas. A gente tentou, aí chegou num momento, uns 2 anos e meio atrás, a gente jogou a toalha e falou, olha, não dá, é impossível contar essa história, não dá uma longa-metragem. E aí, quando a gente estava falando com eles, a gente encontrou o Fabiano Lula, falou, o problema mais fácil de resolver, vocês têm uma longa-metragem,
de 6 horas que não consegue, por que a gente não transforma isso em uma série? Aí, pô, a gente nunca tinha pensado nisso, na solução mais, porque a gente é muito ligado no cinema, a solução mais óbvia falou, é mesmo. Aí o Valtinho falou, pô, para aí e tenta. Aí eu chamei uns amigos para adaptar e foi quase que imediato. A história nasceu para ser uma série. A gente lançou agora domingo a primeira temporada. E para contar até. E essa primeira temporada termina no primeiro título mundial, que é uma história muito complexa e ela só funciona contada nesse tamanho. Assim, ela, se você suprimir muitos fatos, muitos personagens, tem muita coisa importante que se você contar. Então a gente, para mim, foi uma experiência bacana assim, de entender que cada história eu acho que tem também um formato perfeito para ser contada. Assim. Às vezes agora, depois dessa experiência, agora, por exemplo, eu leio um livro e falo, pô, isso aqui dá um longa, isso aqui dá uma série. Eu acho que identificar isso é um bom. Porque no final das contas, o que eu me sinto um contador de histórias. Mais do que fui criado, e eu sou mais dentro da carta, porque assim, eu sou cinéfilo, vejo cinema, vou ao cinema, fui moldado como cinéfilo muito aqui na Mostra. Né? Eu assistia quando era estudante 4 filmes por dia, lancei todos os filmes meus aqui na Mostra, tem uma história longa aqui com a Mostra de Cinema de São Paulo. Então, meu lugar primeiro sempre foi o cinema tradicional e tudo. Mas cada vez mais eu me entendo como na verdade, um contador de história, e acho que o que é fundamental de contar bem uma história cabe para uma pessoa de realidade virtual ou um griot africano, um mestre contador de histórias índio, que você tem que, basicamente, as duas coisas principais é você entreter as pessoas, prender a atenção, criar alguma coisa que faça que as pessoas não se chateiem com aquilo e passar algum tipo de mensagem relevante. Assim. Então, agora, mais do que nunca, eu estou agora também num projeto também com o Walter Salles e com a Gulange, a gente está há anos desenvolvendo um desenho animado a partir das poesias do Vinícius, a Arca de Noé, uma animação de 3D para criança, que é uma experiência nova. Assim. Eu estou numa de entendendo que eu sou um contador de história e que cada linguagem nova que eu dominar vai ampliar o meu leque de falar coisas que eu acho relevantes para o público. Teve assim, também agora, esse mês passado, aconteceu, eu recebi um convite do site UOL para fazer um pequeno documentário para passar na internet, assim. Para mim, me pareceu uma ideia estranha, até porque eu estou envolvido em muitos projetos de longa-metragem, e vou parar agora para fazer um. Aí eu falei, a princípio eu me neguei, falei que não tinha como, não tinha tempo, e eles falaram, se você se deparar com alguma história. Eu estava filmando, estava fazendo um longa-metragem, agora estou voltando de um longa-metragem que eu estou rodando na Amazônia, a partir de um livro do Milton Rato. Eles falaram, se você se deparar com uma grande história lá, que caiba em 12 minutos, fique livre, a gente. E aí eu me deparei com uma história bacana, um hotel que já foi o maior hotel da América Latina, que está completamente abandonado, tinha 2.500 funcionários, e hoje uma pessoa só está tomando conta do. E aí eu falei, vou contar essa história de 12 minutos para as pessoas verem, talvez um celular, um computador. Me pareceu primeiro que era uma coisa menor, mas depois acho que ela preenche, eu quero, e aí é um desafio também, o mesmo desafio de contar uma história em 8 horas ou em 12 minutos, para mim é sempre o mesmo. Prender as pessoas durante aquele tempo e falar alguma coisa que é relevante. E nesse momento que a gente está vivendo, um momento tão estranho, às vezes eu tenho a sensação de que a gente está no meio de uma louca distopia, assim, eu acho que eu estou muito atento assim, e querendo falar coisas. Então, coisas que são falar sobre coisas sobre o estado do mundo agora e qualquer oportunidade que eu acho que onde dá para fazer isso com liberdade, eu estou surfando nela e contando minhas histórias. Bom, junto a esses 3 contadores de histórias, a gente tem Thiago Lessa.
Thiago trabalha com marketing há 20 anos e aí, na última década, no audiovisual. E está no Globoplay, responsável pela área de inteligência e marketing. Thiago, para passar a bola para você, se te perguntar, a gente com tantas possibilidades, até pensando na mostra, que é tão importante como para a formação, né, cultural de todos nós. A mostra já foi essa única vitrine, praticamente, para a gente ter acesso a filmes internacionais que de outra forma não chegavam. Né? A gente vinha para a mostra para ver, porque no circuito comercial esses filmes não chegavam e a gente não tinha outro jeito. Hoje, com streaming e tal, as janelas são muitas, a gente consegue ter acesso a filmes de outra forma. Então, eu tenho a impressão de que a curadoria ganha uma relevância muito grande, né, na escolha. Quer dizer, a gente tem que filmes que vão entrar para a mostra, e isso acaba sendo muito importante como um guia para a gente. E tá à frente da Globoplay, enfim, também de uma plataforma dessa, a seleção também ganha uma relevância. Enfim, te passo a bola aí. Com essa pergunta sobre como curadoria ganha importância. Tá bom, boa tarde, pessoal. Então, a curadoria acho que é super importante num produto como o Globoplay. Eu acho que, pegando um gancho aqui dos amigos, tá me sentindo um peixe fora d'água, todo mundo criador, e eu só ajudo a vender os produtos deles de alguma forma. Mas eu acho que assim, todos os produtos de streaming, Globoplay e os outros que tem no mercado, são meios que vão levar uma boa história ao consumidor de alguma forma, às pessoas de alguma forma. Antigamente a gente só tinha o cinema, depois passou uma TV e veio vindo. Hoje a gente consegue ter vários produtos para várias pessoas. Então, quando você pensa muito na TV linear, eu vim em Telecine antes, estou no Grupo Globo há 12 anos já, trabalhei em Telecine, a gente pensava em 5 canais. No passado era um canal, depois viraram 5 e tem uma grade linear ali de 24 horas. Não tem como pensar em muito além daquilo. Você consegue até tematizar alguma coisa, mas tem um limite. É uma programação feita para todo mundo. E quando a gente pensa num produto de SVOD, é exatamente dar opção para cada um montar o produto que ele realmente quer, o produto que ele realmente gosta. Só que aí cai muito no ponto da curadoria disso tudo. As pessoas se perdem no meio disso tudo. Não é todo mundo que chega, eu quero assistir o filme A, eu quero assistir a série B. Ele não sabe, a gente até tenta guiar, tem muito marketing envolvido por trás disso, tem muita informação, tem muito dados por trás para tentar ter essa curadoria mais feita, mas eu acho que sempre tem um olhar humano. Pelo menos no Globoplay a gente sempre trabalha muito um equilíbrio entre algoritmos, entre números, né, do que cada usuário está deixando ali de sinal, com um olhar humano numa área de curadoria que deve ter, talvez seja a maior área da empresa. Então, isso no Telecine já era feito assim, e a Globo levou essa mesma metodologia para o Globoplay. Durante aqui a conversa, eu pensei em várias coisas, assim, como é que eu ia conduzir até a apresentação que eu trouxe. Eu acho que eu tenho uma apresentação, eu vou pular talvez a metade dela, que falaria um pouquinho mais do produto, do que é. Caso alguém tenha alguma dúvida, depois a gente conversa ou no bate-papo ou em produto. E eu vou focar exatamente na parte que eu acho que é mais relevante aqui para a gente, que é a questão do conteúdo, né, de contar histórias. Eu vou passar aqui rápido só uns slides, então, só para não ficarem... Mas depois eu posso dividir com... Também era bem rápido, não era nada muito massivo, mas então aqui eu vou focar um pouquinho aqui na questão do que realmente o Globoplay, esses produtos, né, da forma geral, oferece. Então, se assim, a gente falando de Globoplay, assim, a gente trabalha muito essa questão da diversidade de conteúdo. É só um lugar onde a gente vai ter o Cauã com a Sandra Oh junto, aqui representando muito o conteúdo internacional e o conteúdo nacional, o melhor do conteúdo nacional. Então é o simulcast com o On Demand, é a opção da pessoa ver o que está sendo programado naquele canal linear, com ele poder consumir o que ele quer realmente no momento que ele quer. Eu acho que isso traz, assim, é realmente a cara do Brasil mesmo. Assim, a gente tenta, e a Globo tem um trabalho muito grande vindo de 70 anos de história, que realmente tenta traduzir o que é o Brasil para o brasileiro de alguma forma, e essa diversidade um pouco mostra o que é realmente a população brasileira como um todo. Né? E aí esses aqui são os quatro pilares principais que a gente tem de conteúdo. Os conteúdos da própria Globo, da própria TV Globo, né? Os conteúdos da GloboSat, é um outro hub importante nosso,
os licenciados, que a gente vai ao mercado comprar alguns produtos, e os originais. Eu vou entrar um pouquinho em cada um deles. Aqui na Globo são os conteúdos realmente que estão lá na TV Globo, é a grade da TV Globo, são as novelas, são os produtos de variedade, jornalismo. E aí, trazendo para a realidade do SV o dia, a gente consegue fazer algumas brincadeiras, vamos dizer aqui, de grade de programação, como antecipar conteúdo na plataforma do que vai na TV. E aqui é um exemplo do que a gente está fazendo com Malhação agora. Então, toda sexta-feira da semana anterior, por exemplo, amanhã, a gente vai publicar os 5 conteúdos que vão ao ar na semana que vem na TV Globo. Então, a gente já fez isso, está fazendo isso também com novela, com capítulo da novela 1, da novela 2. Então, são estudos realmente para trazer antes para o público. Opa, não passou o vídeo. Como é que eu... Você consegue dar um play aí para mim, por favor? Bom, não precisa, eu vou pular ele. É só uma chamada. Vai voltar. Ah. Se liga. Essa ideia é genial! Ousado, mas gostei. Acho que você vai curtir. Eu já tô curtindo. Isso daqui vai ser um adianto pra mim. Só quem tem Globoplay tem Malhação, toda a forma de amar, bem antes de todo mundo. Aí aqui até trazendo o público, né, do programa para cá, é um exemplo claro de multiplataforma isso aqui. Eu tenho um consumo muito grande em telas pequenas. Assim, eu já é um consumidor que está muito habituado a consumir conteúdo em telas menores. Né? Então, aqui quando a gente vai para a Globosat, aí a gente entra realmente um pouco... no long tail, mas um long tail um pouco de nichos grandes ainda, são todos os programas que os canais da Globosat já estão acostumados a produzir durante bastante tempo também, então a gente tem conteúdos aqui desde uma Late Night, passando por Tempero de Família, Malu pelo Mundo, e a gente começar a falar com grandes públicos, tá? Estão todos esses produtos lá em VOD para a pessoa consumir no momento que ele quer, e que também está lá no canal da Globosat de alguma forma, passando de forma linear. E aí aqui eu acho que começa a entrar são as séries que a gente vai ao mercado comprar, que são os conteúdos licenciados. E aí aqui tem alguns exemplos de conteúdos exclusivos que a gente vai, e aí em todos os mercados internacionais, fazendo aquisições. Então, um exemplo do Manifest que a gente acabou de lançar. Tem também conteúdos não exclusivos. O negócio ele é feito de poucos conteúdos exclusivos e de muitos conteúdos não exclusivos que cada um pode ir no mercado. Cada player pode no mercado comprar, que tem vários exemplos, tem muito mais do que isso. E aí aqui começa realmente, eu acho que a nossa história aqui, que são os conteúdos originais. É o Grupo Globo, de forma geral, com parceiros externos, muitas das vezes, produzindo histórias feitas para brasileiros, pensadas realmente do início. Acho que é aquela coisa de novas histórias, cada brasileiro com um Globoplay diferente, que é o ponto principal aqui. É realmente a gente tentar... chegar e contar histórias que vão desde um assédio, que é um assunto super pesado, super difícil de se falar, mas a Globo faz isso, pensar em quantos anos a Globo vem falando de assuntos pesados nas novelas, principalmente, passando por uma sessão de terapia, um conteúdo feito através do GNT com parceiro externo, um Aruanas também falando de Amazônia, que um produto que foi lançado Na época exatamente que estava se falando muito de Amazônia, tem exemplos vários ali. O Adivisão é um belo exemplo, até relacionado ao caso do Irmão Freitas, aquele último lá em cima. Ele é um filme que foi transformado em série e vai ter também o lançamento do filme no cinema. Ele já saiu, se não me engano, são 5 episódios na primeira temporada e depois vão ter mais 5. E a segunda temporada, principalmente, é uma extensão do que é contado no filme. Então, são exemplos que tem, a gente não está aqui também, mas a gente vai lançar a série da Hebe, que é a mesma coisa, derivou do filme que está no cinema, uma série também contada da história. Então são jeitos diferentes de contar a história. Acho que a gente tem, tendo um bom conteúdo, tendo uma boa história, a gente vai ser meio para levar essa história e conectar ela à pessoa certa. Então acho que é um pouco disso, e aí aqui é realmente
finaliza isso tudo, que é ter uma boa história, emocionar a pessoa, que é o ponto principal disso. O meio, se ela vai assistir, isso é uma visão muito minha mesmo, se ela vai assistir em celular, se ela vai ao cinema, se ela vai ver na casa dela, ela tem que ter a opção de escolher e se emocionar com a história que foi feita para ela ou que ela, de alguma forma, se deparou com ela com essa história no momento. Então, acho que a gente tem que discutir aqui, acho que super pertinente a apresentação dos amigos aqui da mesa, falando realmente de histórias. E o meio é só um meio, realmente, para chegar lá no conteúdo. Né? Então... Principalmente para o Brasil, pensando no mercado brasileiro, a gente tem 210 milhões de pessoas esperando essas histórias e a gente vai chegar em cada uma delas, para conectar. Obrigado, gente. Bom, acho que agora a gente vai começar um bate-papo entre a gente, mas eu queria super estender a roda a vocês e aí... Ana, como funciona? Eles escrevem no papelzinho, acho que vocês levantam a mão e podem escrever perguntando no papelzinho que daí chega aqui pra gente, tá? Eu queria perguntar, com isso de jeitos, de contar jeitos da gente ver histórias, tem uma coisa que me intriga muito, que quando a gente tem outros jeitos de ver essas histórias, principalmente com streaming, a gente... O cineasta tem... De alguma forma, quando a gente só tinha um cinema tradicional, é um jeito muito privilegiado que vocês têm do espectador fruir a obra de vocês, porque vocês tinham a garantia de que as pessoas iam entrar numa sala escura, olhar para a tela, tudo bem que faz tempo, né, que a gente come pipoca, fica no celular, mas enfim, de uma certa forma, a gente ficava um pouco isolado do resto do mundo e comprometido com aquela história. Com o streaming, a gente está em casa. Com o telefone tocando, um filho gritando, enfim, eu imagino que seja a gente assista com interrupções. Vocês acham que vai mudar a linguagem do cinema? Sei lá, fico imaginando cortes rápidos, alguma coisa assim, sem fazer juízo de valor, né? Isso pode ser melhor ou pior, enfim, mas que vai ter uma mudança aí de os diretores em algum momento também levarem isso em consideração? Acho que é para todos. Vamos começar, então. Eu acho que sim. Eu acho que quando você está contando uma história, se você estiver contando uma história com microfone, um palco, com as pessoas te ouvindo, é uma coisa. Se está contando uma história num bar, é outra coisa. Você precisa ganhar atenção de alguma maneira.
Tem alguém querendo pedir batata frita e você está falando, você está contando uma história com alguém que você queria contar essa história, encontrou com ela no elevador, você vai ter que resumir. Enfim, é a mesma coisa. Então, quando a gente chega na diferença da mídia, a gente tem que se adaptar. Eu acho que, do ponto de vista de linguagem, as telas de cinema elas vêm encolhendo, tirando os IMAX, e as telas de casa vêm crescendo. Então, eu não vejo muito mais uma diferença de linguagem como existia há uns 20 anos, quando televisão era outra coisa mesmo. Hoje não, hoje tem uma proximidade, as câmeras são as mesmas, existe um tratamento diferente, mas se você pensar no VOD Premium, toda a equipe é a mesma coisa. Assim. Por isso que hoje é fácil da gente pensar, poxa, é um filme, mas eu vou transformar numa série. Ok, você não está filmando em beta, cão, entendeu? Para transformar, você tem o material para poder transformar, mas tem que ser adaptado para aquilo. A gente passou isso, por exemplo, no Osmar. O Osmar é uma série que tem 52 episódios de 11 minutos, ela é um sitcom, ela tem até claque. A gente, apesar de ser animação, a gente trabalhou com aquelas quatro câmeras do sitcom, com cenários como se fossem construídos, e aí a gente foi pro longa. A primeira coisa que a gente teve foi assim, o que eu quero fugir é de um episódio. Tem que ser cinema. E o que é ser cinema? A gente tem profundidade de campo, a gente tem plano contra plano, coisas que até na animação 2D você não é obrigado a ter. Mas a gente fez de tudo para poder ter isso. Porque é uma outra história. E além disso, a gente conta uma história que não está na série, que é a história de como eles se conheceram. E coincidentemente, é uma história do Osmar, que é o Márcio Smelly, e o Steve, que é o Leandro Hassum, vindo para. Eles se conhecem, ele começa a trabalhar numa plataforma de VOD. Que está roubando, está tendo assinantes pegando os espectadores da grande televisão, que é a Lei TV, que é a TV dos queijos, e eles são pães. E eles acabam fazendo uma. Enfim, vou contar o filme, passa amanhã a última vez na mostra, às 16h30, no Cinearte, eu acho. Enfim, estou quase bom de me marcar aqui. Mas eu acho que então a gente tem que pensar para quem que você está contando, para que mídia você está indo. Se você vai para games, mais ainda, porque é mais difícil. Além de você ter que ter a atenção total da pessoa, ela tem que ter engajamento para fazer as ações e fazer a história andar para frente. Tem um russo que eu usava na aula de game design, que chama Mikhail Csikszentmihalyi, difícil de decorar o nome dele, que ele tem a teoria do flow. E a teoria do flow serve, ele fez não para games, mas é sempre usado para game design, mas ela serve muito para televisão e para cinema. Basicamente, ela diz que o jogador ele está envolvido naquilo até ele começar a ter um nível de ansiedade muito grande, porque se ele não consegue realizar as ações, porque aquilo é muito difícil, ele sai por causa da ansiedade. Só que se começar a ficar muito fácil, ele vai ter tédio e ele larga. E isso a gente tem que ficar trabalhando, entre tédio e ansiedade. Sabe quando você vê aquela série que está tudo errado para o protagonista e fala, chega, não quero mais ver. Ou dá tudo certo, fala, tá fácil demais, não tem, você tem que ficar balanceando isso. Eu fazia isso em games, comecei a fazer nas séries, assim, o que está em jogo, o que vai acontecer, o que pode dar tudo errado, principalmente nas séries menores. Enfim, é a mesma coisa quando a gente está contando história, a gente tem que ficar equilibrando a ansiedade e o tédio para não perder o espectador. Eu tentando, para não ser repetitivo, uma coisa que eu acho que é legal pensar disso, que a gente cada vez mais tem que estar preocupado no usuário, né? Então tira uma certa arrogância, né, do cinema tradicional, antigo, que é esse é o único jeito, é o jeito certo de se ver e eu vou fazer assim e as pessoas que corram atrás. Agora quem está no controle é o público, né? E eu acho que a gente tem que sim pensar quando vai fazer o conteúdo o que é melhor para cada formato, né? A sala de cinema, para mim, para filme, para longa-metragem em geral, ainda é imbatível, né? Eu falo que a sala de cinema, pensando no grande público, foi o primeiro óculos de realidade virtual que foi inventado, né? Porque ele te coloca num lugar que te isola do resto do mundo, num ambiente perfeito, e faz você, naquelas 2 horas, ter uma viagem mágica para um conteúdo. E nesse contexto, você pode ser planos muito mais longos, você pode ser muito mais. Você conta que a pessoa não vai sair daquilo e não vai ter o filho falando uma coisa, batendo do lado, ou você vontade de banheiro e sair que nem é em casa. Quando você vai fazer um conteúdo, eu acho que tem que levar isso em conta cada vez mais hoje, porque as pessoas vão ter formatos diferentes. Eu, por exemplo, particularmente, eu não gosto de ver filme em casa.
causa disso, assim, eu vejo, toda semana eu vou no cinema ver filme, né, e série tudo bem, parar no meio e ir no banheiro, né, porque você nunca vai ver 12, quer dizer, tem pessoas que falam 12 capítulos sem sair do sofá, né, assim, então, né, eu acho que cada vez mais isso tem que ser levado em conta pelo criador, o suporte, né, e o que importa é isso, no final das contas, entreter da melhor forma para cada suporte. Uma coisa curiosa, né? Mas que na verdade adiciona ao que foi falado, mas, por exemplo, essa série da gente, essa que a gente fez, essa, que inclusive depois está no ar agora, está no Space e no Amazon, quem quiser conferir. Eu lembro que quando o Fabiano propôs a gente transformar em uma série, o que era para ser um longa, o Walter foi muito duro no sentido assim, pô, já tem muito tempo da nossa vida investido nisso, eu só topo fazer se a gente conseguir fazer isso com uma qualidade muito próxima aos nossos longas. Então a gente tentou, não sei o quanto a gente conseguiu, mas tentou fazer com rigor, assim, tinha um esforço nosso o tempo inteiro, a gente tentou fazer com a mesma qualidade dos longa-metragens. Não que isso seja. O Thiago nos bastidores falou, né, que viu uma ceninha e achou que era cinema, né? Porque acho que tem essa linguagem de cinema. Tipo, todo mundo que fez a gente de cinema, Fátima Toledo, o montador, o fotógrafo, a gente tentou muito fazer como se, também um pouco, levando em conta o ritmo e tudo, mas como se fossem 8 longas-metragens, a história tem início, meio e fim, e tem um longo, que é uma coisa também que foi rara, porque é um roteiro que foi trabalhado ao longo de muito mais tempo que normalmente as séries, como ele era para ser longa, do Walter Salles e tudo, então, teve muito tempo para trabalhar isso. Mas também uma coisa que me veio à cabeça, não sei exatamente porquê, mas foi uma coisa que eu ouvi uma vez num congresso de fotografia que rolou na Tailândia. Tinha um grande congresso de fotógrafos de cinema na Tailândia. Eu estava lá no festival e fui assistir. E estava um grande fotógrafo do Kurosawa e tudo. Eu não sei bem porque que eu estou falando essa história, mas eu acho que é um pouco que as histórias também são eternas. Teve uma hora que quem estava falando era o fotógrafo do Baz Luhrmann, que fez Romeu e Julieta, Moulin Rouge e tudo. E aí ele chegou eu achei incrível, nunca esqueci dessa fala. Ele falou assim, olha, hoje o público ele é tão educado, é tão esperto, assim, que a gente faz as coisas com cortes muito rápidos, a pessoa intui, ela imagina o movimento que vai acontecer. E aí, por exemplo, ele contou que a Nicole Kidman não dançava direito, os atores não dançavam, e eles contavam com essa esperteza do público, que está tão acostumado a imagens rápidas, que as pessoas completam o movimento. Aí as pessoas aplaudiram muito, aí levantou um velhinho, um francês, um super fotógrafo, a gente não lembra de quem, mas um grande fotógrafo, um cara que tinha feito coisas da Novela e Vaga, um cara muito gentil, eu não vou saber falar como ele falou, mas ele falou assim, ó, o senhor me desculpe, eu sou um admirador desse filme, do senhor, não sei o quê, mas isso que você está falando é uma grande bobagem, porque você está falando que o público educado é aquele que vê uma pessoa que não dança e acredita que ela dança, que não canta, que tem que ela canta, assim. Aí o cara falou assim, dança, ele falou, eu mostro para os meus netos Chaplin, assim. E é incrível porque é um plano só, você vê o cara fazendo aquela coisa absurda, Buster Keaton, e dança, e estava também na plateia um cara que tinha fotografado Cantando na Chuva. Ele falou, isso é arte, né? Porque o cara dança 15 minutos, sapateia no ritmo e aquilo ali, enfim, eu só, na verdade, me lembrei disso, porque eu achei muito impressionante, porque ele inverteu com umas coisas que tinha aplaudido o outro cara, para caramba, para pensar também, porque eu acho que também tem uma coisa que toda, até tem uma coisa que é essencial e que é eterna, né? que é o talento, e eu acho que é muito legal a gente se valer de todas as tecnologias, mas tem uma coisa que também fica, né? Que as novas tecnologias não matam o que há de essencial, que é o trabalho do artista. Já está bombando. Deixa eu só queria fazer um ponto, só para não ficar, eu concordo bastante com o que eles falaram, mas eu acho só que tudo, a gente tem que pensar muito no arco narrativo, né? E os meios não são excludentes, e não é só visual,
A gente tem visto agora vários exemplos, por exemplo, de podcast. A Disney está fazendo podcast do Wolverine, contando uma história, um plano ampliado, vamos dizer assim, dessa história. A HBO fez com o Chernobyl lá da série, também uma série de podcasts envolvendo, indo mais profundo. Acho que cada meio, eles podem ser complementares. Então... também um acesso mais democrático, exatamente, às vezes, porque tem isso, às vezes tem lugar que não tem sala de cinema, né? E aí, de repente, é um jeito de fruição, pensando na história, se a história for realmente comover a pessoa, ela vai, e aí eu entendo um pouco que o rapaz falou exatamente isso. Tem que tocar. Se não tocar, pode ser no cinema, pode ser no celular, pode ser em qualquer outro lugar que não vai dar nada. Agora, se realmente for uma história atraente para ele, o meio, acho que é o menor dos problemas disso, tá? Mesmo. Eu já começo a dar as perguntas de vocês. Vou só rapidinho, eu queria que vocês dois falassem, aproveitando que vocês são de games, uma dúvida. Eu tenho a impressão de que... o mercado de games absorveu muito mais rapidamente e evoluiu muito essa parte, tanto de realidade virtual, enfim, de tecnologia, e nada de braçada. E o cinema começa com um certo atraso se a gente olhar para os games. Eu fico me perguntando sempre por quê, porque não é uma questão de grana, né? É uma questão de narrativa, de dificuldade narrativa. A gente veio conversando no carro ali, outra vez eu trabalhava comigo, e aí ele falou, não, mas os games também têm hoje super narrativas, né? Enfim, eu tenho mil testes na minha cabeça de preconceitos, de não, enfim, fala. Para mim, no meu ponto de vista, acho que a diferença grande é precisar do usuário, né? O filme, ele acontece independente de alguém estar vendo, de certa forma. É romper essa barreira da definição clássica do que é cinema e o que é game, você acha? Eu acho que ter a questão da interatividade, né, assim. Então, a partir do momento que os games lidam com a interação para existir... Naturalmente, eles já pediam isso e... Naturalmente, quem cria games já tem isso na cabeça também, né, que conta com a resposta do usuário para que a história aconteça. É, quem faz só filme e é mais clássico nesse sentido, não precisa disso, embora seja absolutamente orientado ao público, e óbvio que todo mundo faz um filme e está preocupado que as pessoas assistam, mas não faz parte do meio da experiência contar com o usuário, né? Você não precisa esperar que o usuário faça alguma coisa para que a próxima cena venha, para que a sequência aconteça, né? Então, acho que isso ficou um pouco mais rápido e mais fácil para quem vinha dessa área entender essas novas possibilidades. E o pessoal do cinema agora está meio correndo. Eu sou assim, né? Eu vim do cinema, eu não fazia game, nunca fiz game, né? Assim, parando para estudar esses outros lados e vendo como usar isso. A contrapartida é que o pessoal, né, dos games, principalmente antes dessa nova geração que cresceu consumindo tudo junto, cinema, quadrinhos, games e todas as formas de arte, e começou a produzir games mais cinemáticos. Antes era interação pura, né? Então, os primeiros jogos eram sobre a interação e a história não tinha. Então agora a gente tem esse meio do caminho, que você tem jogos que são extremamente emocionantes, né? E na realidade virtual falando, o pessoal que está conseguindo falar um pouco desses dois idiomas e fundindo numa coisa que mistura as duas. Eu acho que é o seguinte, a linguagem cinematográfica ela se define muito rápido, né? Então, em 1917, que é o nascimento de uma nação, que é entendido como o primeiro filme clássico e tal, você pensar que o cinema começou ali no comecinho do século, foi rápido. Videogame começa na década de 60 com aqueles computadores do MIT, com um tipo de um Pong. Pong é aquele telejogo que tinha uma bolinha. Isso em 1960. Dali para 1980 a gente tinha um Atari, quer dizer, a evolução tecnológica em games é uma condição sine qua non para a indústria se desenvolver. Então, se você olha um jogo de 10 anos, ele é datado, um filme nem tanto. Eu cresci jogando Atari, assim, a gente comprava uma caixa, o Pitfall tinha um Indiana Jones pulando o jacarés, aí chegava lá, era um palito, e era legal, Atari era incrível. Você ia para o fliperama, a mesma coisa, Donkey Kong, onde começou o Mario, você tinha que imaginar que era um gorila, mas eram poucos pixels que definiam aquilo.
E aquilo foi evoluindo até a gente começar a ter história. Na década de 90, a LucasArts, que é uma companhia da Disney, extinguiu depois que ela comprou a Lucasfilm. Mas ela é uma companhia que ela era responsável por 25% da receita da Lucasfilm. E ela lançou jogos como O Dia do Tentáculo, a Ilha do Macaco, Monkey Island, né? Que eram adventures. O que é um adventure? É uma história totalmente centrada na história. Você tem que entender a história para fazer aquela história, para aquele aventura ir para frente. Então você tem que olhar a tela e com o mouse você procurava um ambiente, aí você clicava na árvore, olhar a árvore, aí ele comentava alguma coisa, te dava uma pista e assim você fazia aquilo evoluir. Esse jogo chamado de Adventure Gráfico veio de um Adventure que era escrito. A gente tem aqui no Brasil o Renato De Giovanni, que inventou esse Adventure, que era, tem um que chama Amazônia. Era texto para Apple 1, não, Apple 2. Você caiu na floresta amazônica com seu avião, aí você tinha que olhar abaixo, avião está quebrado, olhar acima, vejo pilhas, aí você tem que ir escrevendo e assim você ir andando para frente. Ou seja, é uma história que tem que te motivar para ir para frente. Eu não tenho tanta esperança quanto você. Eu acho que até assim, a ligação narrativa do jogo já teve o seu melhor momento. Hoje, os cinemáticos são cada vez mais curtos, porque as pessoas cortam. Jogos grandes, como o God of War, eles colocavam cinemáticas e um botão que você tinha que apertar rápido para o cara não cortar e fazer alguma coisa. Mas a história hoje tem que ser in-game e nunca contada como era antes. Isso limita um pouco, porque você está vivenciando sempre no protagonismo. Então a linguagem tem que se modificar. É uma experiência do que você está vivendo, né? Não é tão rico quanto a gente poder contar uma história como... Eu discordo bastante, mas não é game, né? A gente está falando, porque eu acho que é o contrário, né? Antes o cinemático separava, agora a história, agora a atenção. Agora é tudo junto mesmo. Sim, mas aí a gente, a gente vai privilegiar sempre a ludologia e não a narratologia. Não, entendeu? Não, depende. Você pega os jogos indies, você pega a Journey. Eu sou curador do Firewatch. Eu vejo esses jogos, mas assim, o que acontece? Você tem que saber como colocar a narrativa. Todos os jogos que a narrativa se impõe, ele mata a jogabilidade. As pessoas estão lá para jogar. Não quer dizer isso. Você tá falando. Não, eu vejo as pessoas jogando. Porque é um jogo, ela está lá para competir, vencer. Não. Algumas pessoas estão jogando para competir. Claro, mas aí você está saindo de uma coisa que é. Bom, enfim, depois a gente discute mais. Existe uma diferença entre experiência, agenciamento e game. Jogo tem condição de vitória e derrota, regras e ambiente. Isso é para ser jogo de um ponto de vista tradicional. Se a gente falar de experiência, a gente. Você pode vestir uma roupa, experimentar, andar por um ambiente, descobrir uma coisa, mas se você não tem um objetivo claro ou uma condição de vitória ou derrota, isso é menos game. Então, o que eu estou comentando aqui é do ponto de vista de game como um clássico, como competição. Isso não tem nenhum demérito do que é melhor e o que é pior. Eu acho que, às vezes, você só quer experiência, você não quer a narrativa. Acho que a gente tem que trabalhar as três coisas, a competição, engajamento para vencer, que é super importante nos jogos mobile, até para você publicar os seus scores, só você ver os feeds da Apple e do Android, você vai ver que vencer é importante. Depois a experiência, que aí sim a gente está falando disso, e um outro caso tem a narrativa, que é importante, mas ela é para uma parcela menor. Infelizmente, eu nasci fazendo adventure, gostaria muito que as pessoas tivessem um envolvimento maior na narrativa como tinha na década de 90. Infelizmente, não são os jogos que ficam no top gross nem da Apple, nem do Steam, nem do iTunes. Existe um nicho fantástico de pessoas educadas para isso, mas não necessariamente. Então, eu acho que a gente tem que saber para que a gente está fazendo e qual é a experiência. Se a experiência é a vibe daquela pessoa, daquele usuário, como você mesmo diz, a gente está fazendo design. Existe o público-alvo. Se é para essa pessoa, a gente vai para esse caminho, mas jogo puro, do que eu falei aqui dos jogos clássicos que a gente tem hoje nas principais plataformas, eles acabam perdendo um pouco da narrativa, principalmente no mobile, porque é muito rápido, você tem que ir direto para ação.
só para ser rápido, para não dominar só sobre isso, é que aí para mim, eu não, se a gente estava falando, né, que a gente não consegue começar nem mais separar o que é cinema, o que é artes plásticas, o que é TV, e a gente falar do jogo, para mim, eu vejo interatividade como uma ferramenta nova de se contar histórias para quem vem do cinema, né, e provocar experiências que eu não sei nem o nome. Eu não sei se é jogo, aí, eu não sei só se... Tá, não, sei, a gente não está discordando, né? A gente não está discordando. Mas aí é um outro filme, pode ser um filme interativo. A gente precisa chamar de jogo. Tá bom, tudo bem. Mas acho que a gente está no Festival de Cinema falando em novas formas de se contar história, né? E aí o que a gente está falando é como a gente explora isso de uma forma que conecte com uma geração nova que está vendo e com as possibilidades novas que estão vindo, né? A gente fala muito em realidade virtual e computação espacial, né? Daqui a 10 anos todo mundo vai estar com... não vai ter mais celular, você vai estar com óculos em que você vê a informação ao teu redor. Como que a gente usa isso para contar histórias? Como que a gente usa? Eu, pensando mais na interatividade como ferramenta narrativa, usando mecânicas ou ferramentas de jogos, não necessariamente para construir jogos. Os jogos que você está falando podem ser colocados nessa caixa, eu também tenho dúvida, mas no meu ponto de vista, que é mais de contar história, é só aprender que tem mais uma camada, mais um layer que pode servir para contar histórias que a gente acha incrível no cinema, e trazer memórias e vivências, né, para a pessoa viver aquela experiência mais do que se sentir separado dela numa tela. E isso eu acho muito rico e bonito de se explorar. Só para... Joguem Red Dead Redemption. Você vai ver que a nossa discussão aqui, no final a gente acorda. Exato. Você deve ter jogado dois. Né? Vamos marcar uma partida. Vamos marcar uma partida. E seduzir esses millennials, gente. Esses millennials aí, nem sei se é millennial, geração, sei lá. Geração que é eles que é isso. Essas caras são demais. Aí que desafia. Eu tenho uma pergunta da Suyene Corrêa. Suyene tá ali. Para o Sérgio. Sérgio, ela fala que você dirigiu A Luta do Século, agora tá com Irmãos Freitas. Se você pensa em realizar uma série documental sobre os grandes pugilistas nacionais brasileiros. Na verdade, assim, eu tenho uma história com o boxe, uma história totalmente episódica, porque o meu primeiro filme, Cidade Baixa, também o personagem do Lázaro era um lutador de boxe, mas na verdade é tudo meio, veio por quase que acidentalmente. Primeiro que a ideia dessa série Os Irmãos Freitas não é minha, é do Walter Salles, ele que me convenceu a fazer, e o Luta do Século também. Tudo meio veio de. Foi uma ideia do Lázaro e do Wagner. Eles queriam fazer os personagens Todo Duro e Holyfield no cinema e falaram, pô, vamos fazer uma ficção. Aí eu tive a ideia de fazer, senão eu vou fazer primeiro um documentário para fazer a ficção. E Lázaro falou, ó, você vai fazer um documentário, vai se empolgar, vai esquecer nossa ficção. E acabou acontecendo isso. Assim. Eu fiz o documentário, achei que a história com os personagens reais era melhor. Mas assim, eu nunca tive, não fez parte da minha vida, eu não era exatamente um fã absoluto de boxe, assim, comecei a curtir na série, mas não era uma coisa que, não foi uma coisa programada, foi quase que uma série de coincidências. O boxe é um esporte que é muito... Cinema gosta, plástico, né, de boxe, né? Tem é todo coisa mundo, né? Plástico. Kubrick, Scorsese, John Ford, Hitchcock, todo mundo filmou, né? John Wilson, todo mundo filmou boxe, porque boxe é um pouco uma metáfora da vida, né? Você sozinho ali no ringue, enfrentando um adversário, uma espécie de couro grego em volta, então acho que tem muito a ver com a vida. E boxe também é um esporte de grandes personagens, porque ele estava falando lá, não existiu nenhum grande lutador de boxe de classe razoável, né? Porque você vai lutar boxe com uma porrada na cabeça, porque você está passando... Você está sempre no fio da navalha. Todos os grandes lutadores são um personagem de classe muito baixa, de gente com vida muito sofrida. Então, são grandes personagens. Eu não imagino que vá fazer mais nada com boxe, mas nunca se sabe. Né? A vida é cheia de coincidências. A gente fez essa temporada, acho que cabem outras, porque a gente só parou no primeiro título. Mas não foi uma coisa... Não é uma coisa... Assim, eu curtia quando era... Moleque muito mais basquete, futebol, e o boxe veio quase que acidentalmente, né? Na minha vida, não é uma coisa que eu conheça muito. Assim, fui para assistir uma luta de boxe, foi a que eu filmei, e só nunca vi ao vivo boxe, assim, no esporte. O Adalto Lima Neto, eu vou fazer para o Thiago. O Thiago, ele pergunta com essa multiplicidade de telas,
se a gente consegue fazer um exercício de onde é que a gente vai parar, se a audiência não vai ficar saturada, como é que a gente diminui essa sensação. Eu acho que é de muita oferta, né? É uma boa pergunta, assim. Eu acho que são duas óticas. Eu tendo a acreditar que na ótica do consumidor isso está longe de chegar perto do limite, assim. Alguém falou aqui de assistir a um filme na televisão. A gente já vem vendo isso, telas em televisão, e, assim, telas em qualquer lugar. E aí eu acho que o ponto maior não é nem o, de novo, voltando ao que eu já falei, é o meio, assim, é a história que vai estar sendo contada naquele momento ali, naquele exato momento. Tem muita oferta, e vai ter cada vez mais. Eu acho que os próprios produtos de SVOD, né, todos, dão essa liberdade para produções que nunca ou foram pensadas e não nem chegaram a ser produzidas porque não tinham lugar para ser exibidos. Hoje todo mundo é um produtor. Vi os números aí de YouTube, se você for olhar um YouTube da vida, são produções a gente aqui, né, que não, eles produzindo coisas de alguns até de alto nível, assim. Então tem gente produzindo coisa em casa, outros produzindo do próprio celular e jogando para o consumidor assistir, e são horas e horas e horas e horas e horas de conteúdo. Eu acho que está longe de chegar perto desse limite mesmo, de quando se for pensar em telas, né, talvez. Ah, tem mais uma pergunta de games, será que eu faço? Vinícius Coneglian pergunta. Está aqui para o Ricardo, mas acho que a Ale também pode responder. Um pouco se esse mercado de games, que está tão evoluído em realidade virtual, enfim, tecnologia, pode aparecer como uma categoria em premiações de festivais de cinema. Games, especificamente, eu não sei se tem tanto, né, nos festivais. Assim, em realidade virtual, todos os festivais praticamente grandes estão abraçando, né? A gente tem Veneza, a gente tem Sundance, a gente tem Tribeca, Cannes tem um braço disso, Berlim é um que ainda não tem. Então, a realidade virtual, sem dúvida, já é considerada pelos grandes festivais uma outra forma. Os games, eu acho que ainda são vistos, né, de outra forma. É um outro mundo ainda, assim, a gente tem essa... Eu acho que o público é um só, mas é diferente, assim, a gente tentar forçar também é você colocar na loja errada, entendeu? Quem quer jogo sabe que ele vai para uma aba do iTunes, quem filme é para outra aba ainda. O Netflix, ele tem algumas experiências de filmes interativos, o Black Mirror teve isso, mas que não chegam a ser jogos ainda. Agora, existem os festivais de games, né? Que, por exemplo, eu sou o curador do BIG, que é o Brazil Independent Game Festival. E festivais de jogos têm jogos independentes, em geral. Os grandes jogos, os mainstreams, eles não vão para festivais. Existe a premiação, que é o Oscar do Games, que é a GDC, em São Francisco, em março. E também tem o IGF, que são dos independentes, né? Então, existe um calendário grande. O BIG é um do... É o maior da América Latina, acho que é o terceiro maior do mundo já. E o que a gente recebe? Jogos feitos por equipes de 4, 5 pessoas, curtos. Eu chamo de curta-metragem dos jogos, porque ele é pequeno, ele é usado, ele vai ao limite do que aquela mídia te permite. Então, como ele é de baixo custo, ele pode ser usado, porque ele não tem que ser um jogo... como Red Dead Redemption, que demora 4 anos para ser feito e tem uma obrigação de ser sucesso para não quebrar a empresa. Então, de lá saem os grandes talentos. E o mais legal é que é um festival de curtas onde aqueles produtos dão muito certo, dão muito dinheiro, porque assim que eles começam a rodar, eles vão para as plataformas online, para o iOS e Android principalmente, para o Steam também, e se vende muito. O consumo de jogo independente é gigantesco. Imagina que a gente tivesse curtas e a gente consumisse curtas, assim, todo curtamento. Se tivesse mercado para curtas, mas assim, é muito parecido. O independente, até que a gente falou, é o cara que está testando novas linguagens, porque ele é independente. Então, eu acho que a gente tem isso nos festivais de jogos. Aproximar o game e o cinema num único festival
Fica uma dica, é mais difícil, mas é legal, porque seria um festival orientado pela narrativa, não importa por onde. É que talvez vá surgir alguma obra que em algum momento crie esse ruído, como vocês falaram, né? Que a gente faz como é que a gente classifica? É cinema ou é jogo? E aí... Eu acho que hoje a interatividade que... mas assim, a gente teve há 2 anos um jogo que era norueguês, e ele era um filme, uma direção de fotografia incrível, ele parava o filme ali, diminuía, a câmera virava, você tinha que escolher como o cara respondia aquilo. Dependendo de como ele respondia, você tinha uma experiência diferente. Porque a gente entrou nessa dúvida, não é jogo. É, se você for fiel à descrição do que é um jogo, por isso que eu sou tão chato com isso, porque é uma categoria. Então a gente tem que colocar o concurso, porque você não tem uma derrota. Você não morre no jogo. Você tem um outro filme, uma outra experiência. Entendeu? Para o espectador, isso não faz muita diferença. Mas se você está fazendo um festival de games, que tem prêmio de melhor jogo, isso faz toda a diferença. Sim, sem dúvida. Vou até aproveitar um parênteses, mas enfim, para complementar, porque até aqui na mostra, conversando com a Ana Paula Souza, que organiza o fórum, e, enfim, faz parte da curadoria da mostra, ela está falando de 2 filmes que fazem parte da seleção da mostra desse ano, Tragam Minha Cabeça, de Carmen, 61 minutos tem de duração, e 7 Anos em Maio, 42 minutos. São produções que tiveram, foram escritas em festivais internacionais e têm uma super dificuldade, não são aceitos, porque eles têm uma duração que não se encaixam nem em curta-metragem, nem em longa-metragem. Né? Estão aqui na mostra, mas é isso, nas regras mais rígidas de Festival Internacional de Cinema, eles ficam assim, bom, mas não é curta, não é longa-metragem, e simplesmente eles não conseguem uma vaga, né? Em grade de TV também talvez tivesse algum problema, né, Thiago? E aí, pensando nisso, o streaming também é bem, bem libertador nesse sentido, né? Porque, enfim... Não tem formato padrão, não tem nada. A gente tem conteúdos de 10 minutos a 2 horas e meia. Eu só queria fazer um ponto do game, assim, é uma visão meio consumidor de quem está fora do mercado. Eu cresci quase assistindo filme e tendo um game estendido daquela história. 007, no Mega Drive ainda tiveram algumas versões, Batman, Super-Homem, Homem-Aranha, Robocop. Sempre que lançava um filme, tinha um game logo depois que contava a história mais ou menos que vinha no filme, mas você tinha uma experiência maior. Você via um filme de 2 horas e vivia 50 horas ali jogando aquele jogo depois. E eu tenho visto pouco, eu tenho um filho de 11 anos, eu vi recentemente o Lego Movie fez exatamente isso. Então, eu não sei se deixou de existir, se é uma questão, o porquê disso, porque realmente era um mercado que sempre estava casado, né? Eu acho que isso tem muito a ver com... Antes era um licenciamento. O cara fez o filme Batman, ele já licenciava para Nintendo, fazer para o Nintendo e assim por diante. Hoje, as empresas de games, elas são tão grandes que elas estão fazendo as próprias marcas. E quando tem o jogo do Homem-Aranha, a empresa produtora, ela compra os direitos e licencia para produzir. O que é um problema, porque também é muito legal quando uma coisa nasce já pensando nas duas mídias. A Disney tinha um grande estúdio de games que ela produziu jogos junto com a produção de audiovisual, mas isso acabou, ela acabou se desfazendo. A Warner comprou a Eidos, que fez o Tomb Raider. Então, Asilo Arkham é uma história do Batman melhor que muitos dos filmes, né, para quem jogou. Mas eu acho que hoje ficou muito assim, as empresas são muito grandes. O pessoal da Rockstar, que fez o GTA e o Red Dead Redemption, são jogos extremamente narrativos, são lindos, assim, L.A. Noire também. Sim. No lançamento do L.A. Noire, o game designer foi indagado. Por que vocês não fazem isso para cinema? Ele falou assim, não, porque a gente gosta de coisa bem feita. Ele está em outro mercado, quer fazer, quer dar uma... E ainda quer dar uma agulhada ali no cinema. Trouxe os profissionais em Hollywood, muitos dos músicos, roteiristas, estão trabalhando na indústria de games. Mas existe uma separação, porque as empresas são muito grandes. E é uma vantagem que eu vejo das empresas brasileiras, as produtoras de games e de conteúdo audiovisual, elas podem fazer parcerias que produzam jogos que tenham desdobramentos simultâneos e que explorem melhor daquela marca. Só uma curiosidade, que quando você falou dos festivais, tem um festival na Inglaterra chamado Sheffield Dog Fest,
é um festival de documentário, bem legal. Eu mostrei um filme lá que eu fiz dentro de presídios de segurança máxima nos Estados Unidos, que foi o primeiro filme da mostra aqui também. E o cerne do festival é o documental, não importa o suporte. Então, tinha, por exemplo, um game que era um game documental que um cara fez do que é a travessia da fronteira do México para os Estados Unidos como imigrante legal. E todas as fases, tudo que acontece é baseado na história, numa história real. Uma outra peça era uma conta de Instagram que contava a história de uma menina que contou quando ela foi refugiada e tudo que ia passando, e você ia scrollando e vendo os vídeos. Então, acho que volta um pouco também no que você falou, do que cada vez mais o que importa é a história e como ela é adequada para o suporte, né? E aí, acho que os festivais de cinema, se eles tiverem um corte, né, que lá é um festival documental, não importa só se é um filme na tela do cinema, né? Se é uma história muito boa, contada de uma forma que faz sentido para aquele suporte, cabe estar no festival. Bom, a gente está perto do final, então eu ia lançar uma pergunta aqui, daí eu queria que cada um de vocês falasse um pouco para a gente encerrar. Eu vou pegar a carona numa pergunta que chegou aqui. A pergunta que chegou da plateia é uma consideração sobre esse momento no audiovisual no Brasil e as dificuldades de produção. E ontem eu estava... Ricardo deu... Ontem você deu a entrevista para o Arte 1? Sei lá, enfim. E eu estava vendo o bruto do material para me preparar, para cá. E o Ricardo falou uma coisa que, enfim, ficou na minha cabeça, que era um pouco de vocês todos. Navegando como produtores, criadores e também como gestores, né? Navegando em novos formatos, em novas plataformas, vocês estão explorando um terreno com regras ainda não tão claras, né? Enfim, tudo sempre é testar, de repente no meio do caminho mudar a estratégia, e era longa, vira série, e aí a coisa clareia e dá certo, enfim, são essas discussões, porque muita coisa ainda realmente não está definida, e como é que o público vai receber, como é que esse público assiste, né? E o Ricardo estava contando um pouco aqui na linha, ele teve que fazer muito teste, porque é isso, é um filme super interativo, então ele tinha que, às vezes, abandonar uma ideia que ele tinha, que ele estava achando que era super certa, mas que a reação do público na hora não era aquela, enfim, por mais apegado que ele tivesse. E então, o cinema já é uma área com poucas certezas, se é que dá para dizer que na arte certeza é uma coisa boa, eu não acho, né? Mas enfim, algumas, pelo menos financeiras, são boas, né? Mas enfim, com poucas, que a gente navega sempre em poucas certezas, vocês estão explorando um terreno muito incerto sempre, né? De risco e tal. Brasileiro, incerteza não é uma coisa que para a gente, né? E tá aí, é por isso que a gente também tá de igual para igual, ou levando prêmio lá em Veneza, e é isso. Enfim, não quero ficar com esse tom otimista, assim, na minha pergunta, porque na verdade a situação tá super grave, mas é um pouco levar em consideração, dentro da realidade de cada um, queria que vocês falassem um pouco como é que a gente tá em relação ao resto, no exterior, e perspectivas, né? O que move vocês a continuarem apostando e tendo força aí num período complicado? É um jogo, né? A gente lembra que... Passar para a próxima fase, né, Ale? A gente está chegando perto do chefão para enfrentar. Lembra que eu falei que vai ficando tedioso, a gente larga. A gente está chegando no nível de ansiedade. Ainda não larguei. Não dá pra assistir, mas você tá. Agora, como é que é um jogo? Um jogo, conforme você vai se acostumando com a mecânica dele, a tua habilidade vai melhorando, o game designer tem que calcular isso pra ele fazer aquilo ficar mais difícil pra você não abandonar o jogo. Eu acho que foi isso que aconteceu com o audiovisual. A gente foi ficando melhor, a gente foi aprendendo a fazer, a gente foi conquistando o público. Agora vem uma outra fase, entendeu? Ficou mais difícil. Vamos ter que enfrentar, acho que a gente ganha esse jogo. Mas eu acho que é isso, assim, pensando como game design mesmo na vida, as dificuldades que se apresentam nunca são maiores do que a sua capacidade de vencer. Ou você vai sair do jogo, vai morrer, vai perder uma vida, sei lá. Mas eu acho que dá pra... A gente tem que continuar trabalhando, a gente tem que continuar mostrando o que a gente sabe fazer, conquistando prêmios fora, conquistando público, dando resultado.
pensando no público, tendo responsabilidade e produzindo cada vez melhor, com responsabilidade, é o único jeito. E eu acho realmente que em anos que o audiovisual vem crescendo, a gente chegou num nível competitivo internacional. De maturidade, prédios, assim. Vocês todos estão produzindo, né? Quer dizer, acho que isso também, para derrubar, não é fácil, né, também acabar com isso. Agora, o mais importante, assim, ainda pensando como jogo, eu acho que é uma hora de mudar a estratégia. Acho que a gente entendeu que esse jogo aqui está tendo uma corrupção nas regras. As regras estão mudando. Então a gente também tem que mudar a estratégia, tem que procurar outras saídas. Eu acho que a gente está num jogo muito mais internacional. Para todos os nossos filmes de animação e séries de animação, é muito fácil de você vender fora. Porque você dubla e ele fica local. Sabe, tem um vídeo que mostra o Osmar falando árabe, falando índice, falando coreano. Por quê? Porque você dubla, ele fica um pão árabe. Está ali falando e funciona. Então, a gente tem que pensar no mercado global. Mercado de games, a mesma coisa. Ninguém faz um jogo pensando no mercado brasileiro. Isso é bom e ruim, porque também a gente não pode ser tão nacional e contar histórias que só funcionam para a gente. Novas regras, novas estratégias, dá para enfrentar o chefão e ganhar do chefão. Para mim, falando, acho que nesse quesito, pensando globalmente, é um privilégio, porque a realidade virtual está começando no mundo inteiro, né, como nessa nova onda mais para o grande público, e nunca um formato novo que começou teve tão pouca barreira de entrada. Né? Se você pensasse em 1890, ter uma câmera de cinema no Brasil para começar a fazer filme, era bem mais difícil do que hoje você ter um computador para começar a fazer uma experiência em realidade virtual. E as experiências em realidade virtual que estão sendo as mais legais e que estão tendo destaque no mundo vêm dos lugares mais exóticos. Né? Você tem de coisa da República Tcheca, da Estônia, de Taiwan. Do Brasil. Do Brasil, exato. Então o que eu falo é, a gente tem uns 5 anos aí antes do grande dinheiro das majors entrar nesse jogo e criar o abismo que criou em todos os outros meios. E a gente não pode deixar essa oportunidade passar de forma nenhuma. A gente tem que ser protagonista nisso, a gente tem que ajudar a criar esse novo formato, essa nova linguagem, como outros países vão criar, para a hora que crescer a gente ter uma indústria, a gente ter público, a gente ter criadores. Né? E aí sim, no momento que a gente está, que é complicado, fica no nível hard, né? Que é, por exemplo, eu estava agora em Taiwan, num festival lançando, a Coreia anunciou que vai nos próximos 3 anos investir US$180 bilhões por ano em realidade virtual. Isso inclui criar bibliotecas nas cidades com conteúdos em realidade virtual de todo mundo para criar repertório nos criadores. Então, esse tipo de pensamento de longo prazo, de política pública para se criar um mercado e uma indústria, está muito difícil. Mas aí eu concordo muito com a lei que a gente não pode ficar, enfim, a gente tem que mudar de estratégia e tem que ver como a gente consegue produzir para atingir mais gente, seja no Brasil, seja fora. Porque a gente navega bem, né, em mares difíceis, e a gente tem que usar isso a nosso favor para sobreviver e para se destacar. E na realidade virtual isso está acontecendo. Né? Então somos, assim como a Argentina, tem produtos incríveis, líderes hoje nesse mercado que é desse tamanho. Então a gente só tem que continuar sendo para quando ele ficar grande a gente também ser dos que estão no topo. Eu acho que eu sou menos otimista, assim, eu estou vendo com muitíssima angústia assim, esse momento no Brasil. Acho que está vivendo uma tragédia, um momento terrível mesmo. E fico pensando assim, eu acho que eu provavelmente é um momento em que, por exemplo, eu imagino que as grandes produtoras vão sobreviver, vão se internacionalizar. Acho que para mim, para a gente que está aqui, talvez não seja tão pesado assim, porque, sei lá, eu tenho sempre a possibilidade de fazer um filme no exterior, não é impossível. A gente estava agora fazendo um desenho animado com esses cortes do Dancinho, a gente fez uma parceria, vendeu para muitos países, fez uma parceria com a Índia. Mas me preocupa muito, me angustia, assim, que tinha 20 anos, né, de alguma coisa minimamente estável. E o que me parece muito trágico, assim, é para a turma que está começando, assim, para quem é fora do eixo Rio-São Paulo, para as pessoas do Nordeste. Assim, eu estou vendo... eu acho uma tragédia, né? Agora eu li hoje, né, que Tutuca vai ser o novo presidente da Ancine, é realmente de parar e chorar. A gente vai tentando
levar adiante e seguir na luta, mas assim, eu acho que é muito trágico, assim, eu estou vendo uma quantidade absurda assim, de pequenas produtoras, de gente muito boa, muito competente, que teria muito a trazer de informação, as pessoas estão quebrando, estão deixando de fazer cinema. Fico imaginando para um jovem diretor agora que não está estabelecido no mercado, como é difícil. A salvação, acho que está rolando, que eu acho que não é tão trágico quanto foi na época do Collor, é que tem essa coisa das séries, né? Dos Amazon, Globoplay, sei lá, que vai sustentar um pouco. Agora, o cinema, o golpe no cinema especificamente, é terrível e vai durar anos para. Porque muita gente, eu acho que investiu, que se resolveu fazer cinema, as pessoas estão quebrando, né? Parando de fazer, desistindo. É um momento muito, para mim, muito triste e terrível da cultura brasileira. Eu já sou mais otimista, vou pegar exatamente o seu gancho aí no final. Eu acho que a gente vai ter um ano que vem, principalmente com a entrada de alguns players internacionais aqui no Brasil fortes, que vão estar pensando localmente. Eu discordo um pouquinho também da questão do pensar internacionalmente. Acho que a gente tem um Brasil enorme aqui para. A gente tem uma vantagem muito grande de ter um país continental. Tem muita gente que quer escutar histórias do Brasil. A gente vê isso muito dentro da plataforma, nos números mesmo. Então, assim, a gente tem conteúdos internacionais. Os conteúdos são importantes? São importantes. Chamam gente. Só que a gente vai vendo cada vez mais os conteúdos nacionais, as histórias locais, as histórias feitas na Amazônia, assim, uma história feita lá dentro da Amazônia, que tinha parte do elenco da Globo, mas tinha uma boa parte da produção e do próprio elenco secundário, lá da origem, contando aquela história ali, e a gente vê essa regionalização de conteúdos muito forte aqui. E acho que a Globo acredita bastante nisso, e eu pessoalmente acredito realmente bastante nisso. Assim, a gente tem muitas boas histórias para contar. Você deu o exemplo do Popó, por exemplo, quantos Popós não tem por aí para se contar séries, se pode se produzir. Agora, sim, é um dinheiro finito. Assim, tem uma coisa que é difícil realmente poder. A gente recebe muito projeto, mas muito projeto bom, interessante, com um arco narrativo muito bom que você olha. Só que você tem que optar por algumas dezenas por ano para produção. Mas só que vão ter outros players aí também vindo, infelizmente para mim, que vai ser um concorrente no mercado, mas felizmente para vocês, que realmente vai ter um elevar o nível da produção. Ele já vem com esses pensamentos de produção local e distribuição mundial, e nem todos esses produtos são certos. Assim, porque os players internacionais, eles produzem muitos conteúdos localmente, distribuem para o mundo inteiro, dois vindam para o mundo inteiro. Acho que as histórias locais tocam melhor as pessoas, então acho que a gente tem bastante crença nisso, que vai se fortalecer cada vez mais nos originais do Play pensado aqui para no consumidor local. Posso dar? Claro. A única coisa que realmente me preocupa, assim, que eu acho que tem um papel que é do governo, que não tem jeito, assim, acho muito difícil, posso estar errado, assim, mas muito difícil para um jovem diretor da Paraíba chegar na Amazon com projetos. Esse papel que era do governo, que veio, eu acho muito desigual. Eu acho que o que me angustia mais, o que me deixa mais triste nesse momento, que é um momento para mim que os mais fortes vão crescer ou vão sobreviver. E é um momento muito, o que mais me deixa triste, é um momento muito ruim, eu acho, para quem está começando, para quem está mais fora do centro. Esses caras que surgiriam, como eu surgi, eu sou da Bahia, o Marcelo Gomes, o Carim, gente que fora do centro, que começou a fazer ali devagarzinho o seu curta, fez longas localmente, aí chegou aqui e hoje está numa condição diferente. Eu acho que esse momento para mim é muito triste, a carência vai vir, é que eu acho que é mais difícil para quem está começando, quem está fora do centro. Eu acho que a desigualdade vai aumentar nesse momento, em tudo, mas no audiovisual também, eu acho. Não, eu concordo. Até complementaria, assim, a Amostra é um evento super importante justamente para dar palco para essas pessoas. Aí você vê um enfraquecimento do Festival do Rio. Já não sabe nem mais se vai ter aquela coisa, já foi adiado, já não sei nem mais se tem data. Então isso, sim, acho que é um papel que é do mercado como um todo, mas sim tem uma visão, assim, de ter essa dificuldade de acesso. Concordo também. Bom, gente, obrigada. Mostra, tá aqui forte, muito legal ver a plateia aqui cheia, com gente disposta a ouvir a gente. Falando de player pequenininho,
Existe o Ótimo Play, tá, gente? Mas são pequenos, nós existimos também. Eu agradeço muito vocês estarem aqui. Foi uma honra estar com vocês. Obrigada. Até a próxima.